e coroas. Nosso objetivo, gente, não não falar a letra A nas palavras, tipo, tá bom? Porque senão a gente fica parado por 5 segundos, que é muito impossível. Então bora lá. Mano, não se esqueça, essa skin aqui, gente, tem cor de esmeralda. As feixes tem cor de esmeralda. Etra, telefou. Bora lá. Bora lá. Quer batata. Oh não, 5, 4, 3, 2, 1. Quer botei tu. Mano, 5, 4, 3, 2, 1. Menu. Falei a letra E. Caraca. Eu classifiquei. Galera, deixe like, certo? Tá bom? Like. Então, bora lá. Ai, eu falei A. Ainda bem que como ainda tá começando, eu posso falar. Bore. Careque. 5, 4, 3, 2, 1. Queiroques. No. Potato. Brigadon. Bora lá. 5, 4, 3, 2, 1. Falei. 5, 4, 3, 2, 1. Falei A. 5, 4, 3, 2, 1. Falei E. Carique. 5, 4, 3, 2, 1. Ih, meu Deus. Meu Deus. Não. Mano, não acredito que a gente perdeu. Por quê? Mano, esse teclado, esse mouse, velho. Bora. Eu preciso chegar no 17 pra ganhar meu personagem aleatório, galera. Gente, a gente foi falando ao motivei, meu filho. Gente do céu. Gente, esqueci de dizer. A gente tem um inscrito aqui do canal, ó. Deixa eu mostrar isso pra vocês. Escutei a voz dele, ó. Tcharam! Este é nosso inscrito, gente. Para, meu filho. Não pode fazer isso não, mano. Tô gravando. Sério? Tá bom, cala a boca. E bora, galera. Bora continuar aqui. E talvez quando a gente rode a roleta ali, talvez caia uma duplicada, como sempre. Pivote push. Correr até a chegada. Borile. Ui! Galera do céu. Meu Deus do céu. Mano. Coese.
Coese. Coese, galera. Coese. Coese. Boramita. Ai, gente, bora fazer uma ermitadinha aqui pra fazer clipes disso aqui, meu filho. Bora fazer clipe disso aqui, da ermitada que eu fizer. Bora fazer clipe. Ó, tem um bot na partida aqui, meu filho. Uhul! Os outros estão tudo lá, tá aí. Flutuando do nada. Ai, meu narigudo, eu sou narigudo. Tá. Calei a boca. Bora lá. Super Slader. Meno. De seu. Levei bloque. Quereque. Berelá. Bati coese. Batia queira. Ui. Borelá. Bula. 5, 4, 3, 2, 1. Quereco. Derio pra frar. 5, 4, 3, 2, 1. E galera, Ana. Ele disse que a gente é muito pró. Obrigado. O Neidrepe. Noqueia. Borelá. Ui! Quereque. Mil. Estou em pró. Não é possível. Queireco. Iegori. Sou muito noob. Não. Ah, mano. Obrigado, Ping. Muito bom. Mano, esse cara, o detetive pegou embaixo. Ih, já era. Botei, mano. Eu sabia que já tiver chegar no nível 17, mano. Tá impossível se eu tô falando mano. Bora. Agora bora. Não preciso de... Peraí. Não, eu cancelei, mas eu tinha cancelado. Mano, eu tinha cancelado o jogo. Botei, tu. Batata. Junglerou. Correate. ET Chegueire. Borelá. 5, 4, 3, 2, 1. Quereque. Coese. Meu Deus. Coese entrei. Do chão. Meu Deus. Quereque. Sou muito bro. Tome. Uma rasteira. Muito bem. Tome. Irei. E aí? Falei, mano. Estou um bloco. Quereque. Lucas. Nome de pessoa eu posso, viu?
Quando for desafio, não posso. Aí eu posso falar o ar, né? Claro. Gente, 111 coroas aqui é um porozão demais. Lost tempo. Bora ir lá. Meu pengue. Meu Deus. Velux. De um bloco. Wits. No. Yes. Bori. Que aconteceu? Mino. Gere. Anvi. Ui. Gene. De mãe. Oxi, silenciou 8. Mentiroso. Ave. Oh, gente, esse jogo tá mentindo. Mano, por que o pessoal me deu bloco? Por quê? Gente, a gente hoje com hora a gente fez uma mitada épica. Mano. Ai, é mesmo. Coitado de nós. Spingorodi. Bora ir lá. Foi. Lucas Game. Ui. Google. Bora ir lá. Galera. Meno. Mono. Meno do céu. Ui. Nossa, parece que eu dei seu Coese, pelo amor de Deus, isto é impossível. É, mas pode criar um Lost tempo. É mesmo, né? Gente, ele disse que é mesmo. Tá bom, já chega, eu já entendi tudo, não precisa. Canon Climb. Ui. Coese. Quereque. Sou. Ben. Resteira. Tal. Teu. Pessoal. Bora lá. Galera. Like. Bora lá. Finale. Pente. Bora lá. Mep bom. Coese. Deixa duplo. Pingueiruim. Mano, eu vou falar porque esse jogo é muito ruim. Mano, tá fazendo as coisas muito antes, olha isso. Mano, olha meu ping, 600. Eu não consigo nem andar, velho. E a rasteira sai. Mano, quero ser desconectado. Pronto, perdi.
Gente, agora essa é a última, viu? Se meu ping travar, eu vou falar. Ave, mano, que ping ruim. Vou fudar esse ping na privada. Vou usar agora este capitão. Pega outro capitão. Não, capitão não. Vou pegar um cientista maluco aqui. Cientista maluco. Peguei um cientista maluco. Bora. Bore. Flip. 3 especiais. 5, 4, 3, 2, 1. Ah, seus caras. Eu vou falar porque a culpa é deles. Ai, mano, olha o que eles fizeram. Me dando uma esteira. Levete. Levante. Ave Maria. Peceiro. Menino rio. Não. Mano, eu vou ficar falando lá. Eu não quero saber. Ave, vai. Putz. Ave Maria. Mano. Menos do céu. Que chato. Burila. Vem classificar. 5, 4, 3, 2, 1. Classifiquei. Ainda bem, né? Ave, mano. Essa última partida tá dando certo. Borelá. Gelo do céu. Mino. Levi. Borelá. Tome. Ih, caiu. Deixa eu colocar a cabeça do meu galo de volta aqui. Pronto. Ih, caiu. É muito difícil você colocar uma realce. Que eu aprendi aqui. Ah, depois eu coloco. Esse aqui é a loja que tem que ficar no final. É. Aqui eu sempre levo, ó. Mas eu não levei. Bore. Não erei. Não erei. Mano, não vou falar porque eu quero agora, porque esse jogo bugou. O que esse jogo faz, mano? Ah, mano, eu vou de novo. Quero nem saber, eu vou falar o tanto que eu quiser agora. Ah, mano. Tô bravo.
Não é hora. Bora, galera. Agora vai. Isso, Ice Heights. Ice Heights. Legenda CC. Ó, faz que nem eu. Lê os nomes que estão em cima. Se for em inglês. E traduz para português. E bora. Ó, só tava dando umas dicas, assim, mas isso não vale que eu falei não, viu? Só tava falando com um produtor do YouTube. Então eu posso falar com ele. Borelê. Pertide guri. Bore. Queze. Kei. Bore. Ui. Aí eu coloquei a cabeça dele de volta. Leste tempe. Borela. Geleri. Bure bure. Levei. Quereque. Medius. Ux, exe. Ei. Ei. Bug. Name de bloque. Ih! Não. Mano. Eu vou de novo em ponto final. Jogo. Nem me diz nada. Pelo menos eu ganho notificação. Vai ficar aí duplicado, que eu tenho um monte de personagem. Vai cair duplicada. Incomum brasileiro. Ai, que dá medo na gente. Peraí, aquela menina eu tenho. Peraí, mano! Meu Deus, esse rei! Agora eu posso ver o que eu tava querendo tanto. Aí, eu vou dar um girinho aqui. Girino. Peça. Não quero gema! Não quero gema, jogo! Bora lá. Bora lá, galera. Fecha as estampas. Olha o detetive! Esse eu tenho, né? Claro. Não tô mentindo. Mano! Mentiroso, eu tenho ela. Eu tenho essa skin. Eu tenho. Até o Franco tá bravo. Tá dizendo que o jogo é muito chato. Foi, qual vai ser meu negócio? Ai, mano, que vai vir? Olha, poderia vir 75 fichas. 3 mais 3. Posso dar um roll nesse. Especial ou lendária. Especial lendária.
Mano! Gente, que jogo chato. Olha o que ele fez com a gente. Bora logo essa partida. Vamos ver, mano do céu. Bora. Chega. Eu desisto. Bora lá. Bora lá. Kimi Klimbi. Bora lá. Bora lá. Ui. Nem que seguir. Ui. Tome. Ita. 5, 4, 3, 2, 1. Então, tome. Deixei. Ah, mano. Tu vai ver, mano. Esse fogo agora eu vou falar. Eu vou falar até eu conseguir pra partida de 8. Bora lá. Bora lá. Bari. É a primeira vez que o Star Wars é horrível. É só a primeira. Ice Heights. Bora lá, galera. Vem, desce por pouco, gente. Mano, sobe! Isso, mano. Toma aí, Valkyria. Bora. Então, uma especial lá na frente. Mano! Mentiroso. Rasteira. Agora sim! Meu Deus, o cara passou voado. Cadê eu? Ih, eu atravessei a cerca sem querer. Eu sou o que mesmo? Ah, um cientista maluco. Ah! Eu atravessei a cerca, velho. O bot perdeu, agora só sobrou os players. Bora lá. Like. Galera. Bora. We. Bora. Que Bora lá. Bora. Ui. Classifiquei. Classificamos ainda bem. Bora pra uma finalzita. Ó, mano, pode ser até um block dash, viu? Porque vai que eu consigo zerar. Gente, eu tava jogando aqui. Dei soco no cara que eu eliminei ele. Ah, ainda bem que desafio eu posso falar. Aleluia. Eu não quero levar soco não, viu? Ai, mano, ainda bem. Será que nessa finalzinha a gente ganha? Será? Que raposa. Mano, quase. Uhul! Ui!
goleiro. Cara, aquele jogador ali tem uma rasteira e um soco. E um abraço. Será que ele tem um abraço? Não sei. Ih, meu Deus, eu fui jogado pra cima, velho. Meu Deus. Toma. Mano, fosse tão bom se ele desse rasteira no laser e seria engraçado, hein? Ah, não. Oxi, carinha foi desclassificado. Ai, me ragi o bag, hey, many money, share many men. Tamo classificando aqui. Ai, me ragi o bag, share many money. Bora, galera. E a gala. Mano, eu vou de novo. Se eu nem pular em cima do laser. Eu não pulei em cima do laser. Ai, velho, mano. Jogo ruim. Nota 0. Os outros jogos são nota 10. 10. Os outros são 10. Menos o Stumble Guy. Bora lá. Galera. Se respire. Bore. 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 Queze. Tome. Menino do céu. Queze. Quereque. Bore. Ai, me ragi bagi. Henny, many, money. Shari, many, moi. Peraí, tem um modo de classificação aqui? Ai, me ragi bagi. Shari, many, money. Peraí, como assim eu não segurei? Bugi, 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 bugi. Vou classificar. Classifique i. Vai. Cortex Zener. Eu Cortex Server. Eu já tenho 7 anos, mano. E em 20 de agosto eu vou fazer 8. Bora lá. Engorodi. Corre te cheguei. Bora lá. Bora. Fez sem querer. Meu. Tim. Bore. Tome. Ué. Bora, galera. Estamos classificando de vez. Mano, bora ver o que nós temos pra final, mano. Tomara que venha o desafio, porque aí eu posso falar A. Porque eu posso falar a letra A, B, C, D, F, G, H, I, J. Eu sou o alfabeto todo mundo ainda. Yes! Desafio! Posso falar de Block Dash, mano. Obrigado, Stubble. Nota 1000.
Quer dizer, nota 11, mais que 10. Quer dizer, é um a mais, velho. Foi um a mais do que 10. Um a mais que 10. Mano, tu ia perder, meu filho. Por isso que eu te dou um soco. Tu ia perder. Ai, eu não ainda sei subir aqui em cima. Nossa, a gente ia perder, galera. Quebra aqui, ó. Ó o prozão, toma. E me rugi bugi, charimoni mina, charimenimon. Gente, errei o soco. Ai! Mano, velho, agora tá rolando briga. Tá rolando muita briga. Eu não sei mais nem quem eu sou, se eu sou um center. Mano, o cara me deu uma rasteira, velho. Sem noção. Ai! Eu mesmo me bati. Já chega. Meu Deus, mano, será que eu dei a rasteira na menina? Só falta um ser de elimination. Ah, não, falta 2. Ainda bem que eu classifiquei. Nem tá vendo o labirinto. Isso é muito ruim. Pra eu. É muito ruim. Aê, vê labirinto, meu filho. Ah, não, vou ter que... Gente, mano, eu fiz um abuso, ó. Mano. Mano, eu fiz uma burla insana, velho. Mano. Mano. Uma picada de score. Mano, eu fui o Homem-Aranha. Mano. Velho, é minha... Mano, eu ainda mandei